Agora eu vou para o destaque do portal RCN com ela, Beatriz Benedetti, já está aqui dividindo a tela comigo. Beatriz, vamos falar de economia, até porque parece que o número de empresas que estão se abrindo é grande. Bom dia. Bom dia, Israel. Exatamente isso mesmo que você falou. E esse destaque, lembrando, essa matéria, ela saiu no Jornal do Povo deste final de semana que está em circulação aqui no nosso município. Mas a notícia é essa mesmo, o comércio de Três Lagoas, então, está super aquecido. Eu vou falar para colocar aqui na tela. Isso mesmo. Então, Três Lagoas abriu mais de 400 empresas durante o mês de julho, agosto e setembro. Isso é aqui registrado um aumento de 30,7% da abertura de empresas, então, aqui no nosso município. O dado, ele coloca Três Lagoas, então, em terceiro lugar no ranking de melhor desempenho econômico do estado, ficando apenas atrás de Campo Grande e de Dourados. Além disso, o destaque para o setor de serviços, que foi o que maior abriu durante esses três meses. Depois a gente tem o setor de comércio e de indústria. Então a gente tem uma reportagem completa que, novamente lembrando, saiu no Jornal do Povo e também está aqui no nosso portal RCN67. Então, Israel, essa é uma ótima notícia aqui para o nosso município, né, que tem esse aquecimento agora na nossa economia, não é mesmo? É, Bia, uma ótima notícia, né, para a economia que segue aquecido nessa reta final de 2022. Que bacana mesmo, uma boa notícia. Lembrando, né, sempre, quanto mais empresas, gera emprego e aquece a economia da nossa cidade. Bom, você volta novamente, agora você tem notícias aí do Enem. O que acontece a partir de agora com os atrasados que perderam a prova? Exatamente, vamos para a segunda notícia então. Eu lembro que você falou logo no comecinho do TVC agora dos atrasadinhos do Enem, né? Sempre tem aquela pessoa que está correndo para pegar no último minuto e conseguir realizar a prova. Então aqui em Mato Grosso do Sul, mais de 29 mil estudantes compareceram no primeiro dia do Enem, que foi ontem. Foram inscritos então mais de 43 mil estudantes. Só que apenas pouco mais de 29 mil compareceram, então a gente teve aí mais de 13.500 estudantes, né, inscritos que não compareceram neste primeiro dia de prova. Então compareceram 68,8% dos estudantes. Lembrando que a gente tem neste ano, né, e nos últimos dois anos por conta da pandemia da Covid-19, começou o Enem Digital. E neste ano permaneceu essa modalidade do Enem. Então, no Enem Digital foram inscritos 1.200, pouco mais de 1.200, lembrando que esse dado é aqui no estado de Mato Grosso do Sul, e 572 presentes, então, que representa 45,10%. Infelizmente, então, menos de 50% compareceram à prova deste domingo. A gente espera, então, como vão ser esses dados para o próximo domingo. Lembrando que no dia 20, o segundo dia do Enem, os estudantes farão a prova de Ciências da Natureza e Suas Tecnologias e também Matemática e Suas Tecnologias. O gabarito do exame será divulgado pelo INEP na quarta-feira, dia 23. E estes são os destaques do nosso portal RCN67 e também do Jornal do Povo, Israel. Muito bem, dona Beatriz Benedetti, trazendo as informações do portal RCN e também do Jornal do Povo, um dos jornais mais antigos do estado. Tem edição nova, desde sábado já está na praça, né, aqui em Três Lagoas. Então você pode, se você preferir, pode ler ele impresso ou também na versão digital, não é mesmo, Bia? Exatamente, está disponível em todos os locais, não tem desculpa para não ver as nossas notícias. Muito bem, Bia, obrigado pela sua participação.